Vai, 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 vamos logo, tá filmando. Você tá vendo o quê? Vai! Vai lá, a gente vai estar saindo daqui pra zoar, cara. Vem também, vem. Não, vai sair tipo com as compras, tá ligado? As compras, vai, vai, vai. Vai, vai, vai. E você se foi? Pode ir. Toma! Aqui foi lateral.